Só resolvi fazer um vídeo do meu snowstorm porque é mais fácil. Essa aqui é a nossa garagem, que não tem como passar. Aqui eu já limpei tudo isso. Só essa montanha de snow que tava na porta de casa, que não dava nem pra gente passar. Aí eu fui tirando as coisas da escada, que ainda tô tentando achar lugar pra colocar aqui no meu jardim da frente, que o portão nem abre mais. E tudo isso aqui é neve. Eu tô com neve, tudo bem que eu sei que eu não sou muito alta, mas do jeito que a neve tá acumulada aqui, e a gente vai limpando e vai acumulando, eu tô com neve pela minha cintura já. Aqui nós estamos na rua de casa. Esse é meu carro que eu parei na rua. E quase não dá pra ver o espelhinho dele. E todos os carros, a rua, isso aqui a gente sairia da minha garagem, mas até limpar tudo isso, até pôr essa neve em algum lugar, a gente não sabe quantos dias vão levar. A rua, eu queria ir do outro lado da rua, mas nem dá pra mostrar a frente de casa. Os caminhões passaram e limparam, mas a gente ainda não consegue ver. Tem a rua, nossa rua emendou com a rua de baixo, é só neve, não tem. E ainda tá nevando, mas a gente já teve que começar a limpar. Hoje é manhã de sábado, ainda vai nevar até mais ou menos 1h da tarde, agora são acho que 9 e pouco. E o dono da minha casa já veio, já limpou aqui a rua, a nossa calçada, mas essa é a visão que a gente tem depois da noite da tempestade que a gente teve, com mais de 24 inches de neve, que a gente está tendo os records, e eu vou continuar limpando a minha casa.